Extrato. Continuação do audiotutorial. 2,47 km, estamos já só a 2,4 km. 2,3 km. Vamos ver se agora nos vão deixar fazer a aterragem. 2,0 F1. SK737, todas nossas pistas estão cheias. SK737, se lhe permite o aterrissagem. Já podemos aterrissar, pessoal. Agora tem que ser rápido, olha, seta acima até os 15 graus. Tic-tic-tic-tic. Menos 8, menos 9, menos 15. Agora Ctrl F e Ctrl G. Temos as asas para apagar e metemos também o trem de aterrissagem. E agora é só esperar que ele toque no chão. Quando ele tocar no chão, vamos ver qual é a distância que ele está. 54, 51. Posso ir endireitando até 8, então 1, 2, 3, 4, mas não é preciso fazer 27. Já fizemos Ctrl F e Ctrl G para abrir as asas de aterrissagem. E já está, disse exitoso. Agora temos com K, vemos a distância que nós estamos do estacionamento. Não mexemos na direção dele, é só deixá-lo andar até chegar num valor positivo entre 0 e 100. Está negativo, menos 500. Quando chegar mais ou menos aos 300, começamos a travar com end. Está aqui, ó. Estou a andar agora end, sem largar. Menos 143, menos 124, menos 128, menos 98, menos 87. Olha ali, ele. Menos 72. Até menos chegar. 79, menos 68, menos 66. Vou andar devagarinho, vou andar um bocadinho mais rápido. Estou a andar um bocadinho menos com. Menos 60, menos 59. Até chegar a um valor entre 0 e 100, pessoal. Não mexemos na direção. 50. Com K vemos a distância. Menos 42, menos 40. Com K e com. Menos 32. Ou gerimos a velocidade. Menos 20, menos 14. Está bom agora menos fazer. 6. Menos 2, 1/3000. Agora, end sem largar. 8/3000. 9/3000. Estacionamento. Em branco. Estacionamento. Tarefa completada exitosamente. Felicidades! E pessoal, isto, digamos, é a parte mais básica. O jogo não varia assim muito em outras teclas, como estava-lhe a dizer, F2. O F2 faz com que uma pessoa possa entrar, digamos, em aeroportos internacionais. É o chamado pedido de permissão. E outra coisa que eu vos quero mostrar é na descolagem. Às vezes, ao descolar, podem nos obrigar a sair da nossa pista. Não é sempre em frente. Não pensem que é sempre assim fácil, pessoal. Então, eu vou-vos mostrar, então, com o Ricardo. Vamos aqui ver. Tarefas. Acerca de Ivo, tarefas. Como, por exemplo. Lista. Nelson. E agora, se seguisse com o Nelson, já ia para, digamos, a tarefa 2, que era muito similar. Estas aqui, das 10 primeiras, são muito iguais. Ricardo. E vamos, então, pegar no Ricardo, que já está um bocadinho mais avançado, para vos mostrar, quando vos aparecerem aeroportos onde vocês têm que descolar noutra pista, como fazer. Vamos aqui dar Enter. Estabelecer frequência. Aqui, pessoal, é um bocado diferente, que eu aqui, com o Nelson, já tenho que levar passageiros. Eu vou pressionar A para vocês verem a missão. Picard e a companhia de carros Skoda S.A. Picard e a companhia. Picard, a empresa de automóveis Skoda tornou-se uma empresa reconhecida em todo o mundo e hoje um grupo de especialistas dessa empresa viaja em toda a República Checa para ver e negociar novos contratos. Eles vão de Praga a todo o país e desta vez sua tarefa é levá-los do aeroporto de Praga para Michel Guadalist e enladá-los lá. Tudo o que você precisa é o Jusinho 76TD. Boa sorte! Bora de chova, bora disto. Isto é que cada terra, meu Deus do céu. Não lembro a ninguém. Pronto. Lá vai atrás o microfone. O microfone hoje, Deus do céu, não quer nada. Bom, vocês agora... Como sabem, vou ter que fazer uma coisa que vocês não têm que fazer nas primeiras missões, que é fazer as pessoas entrarem. Com Ctrl W eu faço as pessoas entrarem. Mas estão a entrar. Agora vou encher os tanques com Ctrl Shift E. Isso vocês têm que fazer sempre também. Enquanto eles vão entrando. Já estão a entrar ali todos. E só quando nós deixamos de ouvir os passos, ele diz o número das pessoas que entraram, é que toda a gente já entrou. Com F vou ouvir a frequência. 126,2. Com Alt F escrevo a frequência. 1, 2, 6, 2. 4, 1, 8, 6, 0. Com Alt T faço a identificação do avião. 1, 6, 8, 0. Enganei-me. Vou fazer a barra de espaços. 4, 1, 8, 6, 0. Era o contrário. 1, 8, 6, 0. Identificação confirmada. E para ver aqui no aeroporto qual é o squawk, posso ver com barra de espaços. No ar, como falei, vocês não conseguem ver. Tenho que esperar que ele repita.
não estou a ouvir passos, quer dizer que toda a gente está dentro do avião. Vamos então agora fazer o quê? Vamos fechar a porta com Ctrl R. Porta fechada. Ctrl F8 diz-me os aeroportos mais perto. Lista. República Checa, Praga, Rumeni. República Checa, Praga, Volgozhoji. República Checa, Praga, Litvinense. República Checa, Litomir, Sionjinis. República Checa, Minnesota. 40. República Checa, Madaba, Islam, Nishov, Radjisti. 78, KM40. Islam, não nada disto. Se vocês não souberem, já sabem que é copiar para o bloco de notas, depois vocês escolhem. Depois de F8, com as setas andamos. Barra de espaços, selecionamos. Está estabelecido. Vamos ligar os motores. Estão ligados. Vamos ver as características do avião. Ou seja, ligados os motores, vocês nem se lembram que é page up, page down. Liguei os dois motores. Agora Ctrl Enter. Vejo as características do avião. Este aqui é o meu aeroporto, é o Tão Resino. O voo já está definido. Está aqui voo assignado. Voo definido. Aqui, o nome do avião. Categoria 2, número de aviões, 100. Tem 100 assentos. Número de passageiros, 97. Leve 97, está quase cheinho. Leve base, 72,0 toneladas. Leve aquitual, 90,0 toneladas. 90,0 toneladas. Velocidade máxima em Amari, 900 km por hora. Este já tem 900 km por hora de velocidade máxima. Estacia, 3.650 km. Se puser lhe tubo, já chega ali às 3.000 e tal km. Altitude máxima, 10.000 metros. Altitude máxima, 10.000 metros. Este já pode voar lá para cima. Velocidade de despegue, 200 km por hora. Esta aqui é a velocidade de despegue característica do avião, 200 km por hora. Mas atual, 217, quer dizer que eu tenho que despegar com 217 km por hora. Velocidade de aterrissagem atual, 217 km por hora. Capacidade do tanque, 3.140 litros. Está aqui a capacidade do tanque, pronto, já sei que é 217, espero não me esquecer até lá. Vamos então pressionar Ctrl B para pôr o cinto. Ctrl F para abrir as asas de despegue. Vamos com B a tirar o travão, mais uma vez com seta para baixo e T, movendo a inclinação até ficar aos 15, com 15 nós despegamos, com 15 nós aterrizamos, é sempre em todos os aviões 15, pessoal, aqui 15, já estão 15, e agora com F1 eu vou ver qual é a linha que ele me vai mandar despegar. SK737 pode despegar utilizando a pista A3. A3. Eu vou acelerar agora até 120. 23. 37. 45. 52. Louco, então 61. Como é que depois vai trabalhar? Vou-vos mostrar como é que eu faço para conseguir fazer, digamos, esta ginástica. Damas e caballeros, bienvenidos a bordo de una de las naves de Eurofly. Estaremos despegando en unos minutos. Por favor, ajustense los cinturones de seguridad. Gracias. Eu acelero mais porquê, pessoal? Vou-vos explicar porque é que eu acelero mais. Eu acelero mais porque nós temos um tempo específico, acho que são 3 minutos, para despegar. E se nós não conseguimos chegar à pista nesse tempo, nós não conseguimos despegar. Ele está a dizer 1, 2. Vocês estão a ver este bip à esquerda e à direita. O bip diz-me para que lado eu tenho que virar, mas nenhuma deles é a A3. Portanto, eu tenho de andar até a A3. Eu acho que não vou conseguir chegar com esta velocidade 3. Lá, mas eu depois volto a fazer se não conseguir. Vamos continuar a andar, já vai no 3. Aqui já está no A1. 15. 120. Estou a 120 km por hora. E eu, para girar, pessoal, faço controle esquerda, mal ouço o barulho, mas tem que ser a 70 km por hora. E eu também não é. Sinceramente, já estou a achar que se calhar passei. A2. Penso que já deve ser a próxima, vou baixar com END aos 70. 95, 92, 86, 82, 76, 70. Está aqui, 70. 72. Não é, está aqui na V2. SK737, nossas pistas estão ocupadas atualmente. Por favor, espera de novo num momento. E também, de repente, vou pedir outra vez a autorização, não consegui fazer no tempo limite. SK737 pode despegar utilizando a pista A3. Pronto, posso outra vez na A3, dei-me outra vez a autorização, vou pôr outra vez a andar, zero. Vou tirar o travão com B, e outra vez com B, agora vou andar até aos 70, 36, 39, 48, 51, 53, 56, 61, 64, 67, 69, 71. Vamos a ver se agora aparece aqui. Está aqui, à direita. Ctrl 7 à direita. A3. Ele está a girar-se. Oh.
A3. Então, quando ele deixar de falar e vemos o pin, já está. Agora acelerar, pessoal, até chegar aos 216. 120, 126, 134, 146, 152, 160, 168, 176, 184, 192, 199, 207, 211. Esse K737 agora Ctrl F, continua Ctrl G, desativada. Esperar. Desativado. Despegue exitoso. Já está. K737, eleve-se a 500. Agora seta abaixo. E o custo de avião já posso chegar aos 20, até aos 25. Olha ali. Já tem 25, já não estourou o avião com 25, que é um avião mais poderoso, não é? O outro com 15. Passei 15 estourou logo. Estou a acelerar com, digamos, home. 288. Com Z vejo os pés. 350. Estou a 350 de altura. 400. Ele disse para ficar, vamos, endireitar o avião. Com seta acima. 3, 8, 4. E com D vejo. 0. Já estou a 0. 505. Estou a 505, foi a altura que eles mandaram. Vou ver o meu destino com N. 46 à esquerda, hein? 44. Ou seja, a direção fica 46 à esquerda. Vou fazer shift seta à esquerda. 4 vezes. Uma, duas, três, quatro, seis à esquerda, hein? 44. Seis à esquerda, vou andar agora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Assim, adelante, hein? 44. E depois já me diz em frente. Olha isso, fiz assim, adelante. Em caminhar, 44. Caminhar, está mal traduzido. Então, fica em frente, destino. Hemos despegado exitosamente. E agora, se eu quiser saber. El personal de Eurofly estará caminando regularmente por los pasillos. Pueden pedir cualquier cosa que necesiten con toda confianza. Tem mais pinta. Gracias. Assim, não é, pessoal? Lá, gente, pois é, mais engraçado, é. Com Ctrl N, veja a distância que estou. 61 caia de manáveis lá no chão, partiu de 10 minutos. Estou 10 minutos. Eu 61 caia de manáveis lá no chão, partiu de 10 minutos. 60 e tal quilómetros. E a velocidade que eu estou é 300, posso ir aumentando com Ctrl e por aí fora. Com barra de espaços, vejo a última mensagem que me deram. SK737, eleve-se a 500 e continue a ser. Já estamos. Quando diz 500, não tem que ser mesmo 500, pessoal, às vezes. SK737 está abandonando o espaço aéreo. Acaba de entrar ao espaço aéreo. Alto T. Aeroporto. 4, 3, 6, 4. 3, 6, 4. Identificação confirmada. Pronto, entramos no novo espaço aéreo. Agora é que acabamos de dar uma ordem para eu subir ou descer, de certeza. Depois, o que é que vos posso dizer mais, pessoal? Com Ctrl SK737, eleve-se e mantenha-se a 1300. Vou subir para 1300, vou pôr a inclinação a 25, 17. Seta abaixo, 20. Com T vejo. 24, 25. Já está subindo até chegar aos 1300. Pessoal, isto é o Eurofly. Há muita coisa que falta aqui explicar. Nós com Ctrl L, quando estamos nestes comerciais, podemos chamar as pessoas para nos trazer um cafezinho e tal. E com Ctrl K para nós bebermos um café. SK737, usted está dejando el espacio. Acaba de entrar el espacio aéreo de un nuevo aeropuerto. Squawk 4147. 4147. Identificación confirmada. E pronto, pessoal, é isto. Eu vou aproveitar, vou voar mais um bocadinho. Espero que tenham gostado do áudio tutorial. Fiquem bem, um forte abraço e bora jogar! SK737